além de habilidosos com todos os tipos de magia. Ah, é? Ai, ai! Ai, ai! Pra que isso? Me solta! Que foi? Oh, esse treco é muito bom! Me dá mais! Vocês falaram alguma coisa? Ah, que coisa. Parece que agora esse Pixie Dragon é seu familiar. Familiar? É isso aí! Eu sabia que podia confiar nos meus olhos. Por um rango desses, eu viraria o familiar de qualquer um. Prazer aí. De novo? Ele tá falando igualzinho o Sui! Você deve ser bem mais forte do que parece, né? O Sui é muito forte! Calma aí, não sai decidindo tudo